Essa cordilheira lá. Tá vendo? Vou com ele. Legal. Essa é a cordilheira. Não, essa é outra. É nem brisa, não. É uma natureza. Caraca, chuva! De repente! Caraca, só o chuva, casamento de viúva! Só o casamento de espanhol. Caraca! Olha, olha o arco-íris na frente, ali na frente. Olha o arco-íris! Legal, cara. Caiu de repente. Aí tá aqui ele, tá aqui. Tá aqui, ó. Aí, o arco-íris! Caraca! Tá filmando? Tá. Vai parar dentro também. Vai parar já. Cadê o arco-íris? O arco-íris explodiu, Santo? O arco-íris explodiu, Santo? Não, fugiu não, tá ali. Caraca, que tu acha um pote de ouro lá. Caiu no meio da pista. Não vai atropelar ele. Não,